Rifle Thunder, 70 metros. E aí, pessoal, beleza? Tô aqui no sítio aqui onde eu vou fazer agrupamento de 50 e 70 metros. Tô aqui com a The State, a Red Wolf HP Highlight. E também aqui com a FX400 Royale, beleza? Então eu vou fazer a medição dessa marcação aqui, ó. Como é muito chumbo e eu tenho pouco tempo para gravar, eu vou fazer só essa marcação aqui que vai servir para todos os chumbos, beleza, pessoal? Fazer aí a 70 metros primeiro. Aqui, ó. A trena tá aqui. Aí de zero lá. Aí aqui, ó. 1 metro. Aí segue lá, beleza? Vamos descer agora. O alvo tá lá embaixo. E aqui 10 metros. Metros. O dia tá bonito aqui. Virou a fita aqui. 35 metros. Cinquenta metros. Setenta metros. Tem mais um golinho. 70,5 metros. Aqui onde eu vou pôr o alvo. E aí, pessoal, beleza? Considerações finais para esse chumbo aqui da Rifle. Rifle Thunder, para mim é uma novidade. Eu não conheci esse chumbo. É, Rifle Thunder 1.640 a 70 metros, beleza? Eu achei que esse chumbo saiu também muito bem. Aqui, se a gente for levar em consideração aqui, olha, seria um grupo excelente, mas tem um fujão aqui, ó. Então aqui vai ter que vir aqui uma de um real aqui. Vai faltar um chorinho, uma poeirinha ali, ó. Achei que foi um bom agrupamento, beleza? Um chumbo que eu recomendo a todos aí. Valeu! Olá, pessoal! Números finais para esse agrupamento. Carabina utilizada. The State Red Wolf HP. Chumbo da Rifle. Rifle Thunder 25.30 grains ou 1.64 gramas. Medidas de centro a centro 20.13 milímetros. De borda a borda, 23.80 milímetros. VO, 260 metros por segundo ou 853 fps. Luneta utilizada, uma Hawk Frontier 5x30x50 em segundo plano focal. Distância, 70 metros. Um abraço, fui!